Estamos em Catanduva, no interior de São Paulo, onde a presidenta Dilma Rousseff entrega nesta terça-feira mais de 1.200 unidades habitacionais do programa Minha Casa Minha Vida. São casas como essa 386 que nós vamos conhecer agora. As casas elas têm quase 43 metros quadrados. Aqui está a sala. A casa ela vem com acabamento completo, com piso cerâmico, elas estão pintadas. Aqui tem o quarto de casal. Essa casa está mobiliada porque é a casa que a presidenta Dilma vai visitar e vai entregar ao morador nesta terça-feira. Aqui a gente tem um banheiro que é grande e que pode ser adaptado para pessoas com necessidades especiais. Ele já tem uma porta que é maior justamente para a entrada de cadeirantes, de pessoas que precisam, que têm alguma dificuldade de locomoção. A gente tem aqui um segundo quarto, também mobiliado. E temos também a cozinha, pronta para ser usada. Será entregue nesta terça-feira pela presidenta Dilma Rousseff. Vamos sair aqui agora da casa, está ventando bastante. Deixa eu fechar essa porta para que o morador encontre a casa perfeita. Vamos aqui na lateral da casa, que a gente vai ter acesso à área de serviço. Lembrando que todas as casas do residencial Minha Casa Minha Vida, aqui de Catanduva, elas têm instalação própria para energia solar, para captar energia solar, como a gente pode ver no teto daquela residência, e aproveitar essa energia dentro de casa, fazendo com que o morador possa economizar na conta de luz. Então todas as casas estão adaptadas, preparadas para utilizar a energia solar. Aqui está a área de serviço dessa casa que a gente acabou de visitar, também com acabamento completo. Elas têm essa área aqui de quintal também, que é privativa do morador, essa área que está cercada aqui pela cerca viva. E além dessas 1.200 casas, mais de 1.200 casas que você entrega aqui em Catanduva nessa terça-feira, a presidenta Dilma também vai entregar por via conferência, né, pela internet, casas também em Mauá, Araras e Araraquara, totalizando 2.555 casas, mais de 10 mil pessoas beneficiadas e 250 milhões de reais em investimentos do governo federal. Você acompanha tudo aqui na NBR, a TV do governo federal e também nas nossas redes sociais. De Catanduva, Luana Karen.